generation to generation, passed down through every age. There's a story of a savior whose love will never change. All creation will bow before him. Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos a esse vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, gente, vai ser uma mega transformação que iremos fazer. Eita, deixa eu falar. É difícil, é assim mesmo. Nós vamos fazer, gente, não vai deixar a mamãe falar, não? Olha lá, tu enfiou na mão, tudo na mão. Tu tira a mão da boca, troca o brinquedo pra ver se... Troca, aí, segura aí. Esse. Aí o bichinho, pegou o outro. Será que agora eu consigo? Ai, Jesus. Deixa a mamãe falar. Olha lá. Olha o narizinho do... Olha lá. Oi. Olha lá você. Gente, é uma mega transformação que iremos fazer em uma parede, tá? Mamãe. Deixa a mamãe falar. Glória. Nós compramos, gente, uns adesivos. É uma peça adesiva, né? O material dele é como se fosse um EVA. Tem relevo, né? Parece um 3D. Isso. Nós vamos mostrar aqui pra vocês que chegou. Pera aí, Antonella. Deixa eu falar. Você vai deixar eu falar ou não? Caiu. Caiu. Nós compramos, gente, pela internet. Chegou hoje. Nós vamos mostrar aqui pra vocês o que que é e qual a parede que nós vamos fazer a mudança, tá? Gente, é complicado. Nós queríamos fazer uma abertura aqui. Pera, Antonella. Queríamos fazer uma abertura com eles, né? Mas como vocês sabem, aí já é complicado, né? Mas é isso, gente. Nós vamos mostrar aqui pra vocês qual o material que usamos e qual parede que vamos transformar. Fica aqui no vídeo, tá, gente? Não perca. Não adiante pra vocês não perderem o passo a passo, tá? Nós estamos meio subidos aqui do canal, mas era devido à correria, né? Questão de igreja. Tá vindo aí a nossa festividade, né? Aniversário da igreja, completar 4 anos. E aí nós estávamos na correria durante essa semana aí. Então por isso que nós estamos sumidinhos aqui do canal, tá bom? E é isso, gente. Aí fica no vídeo, se inscreva pra fazer... Deixa o like. Inscreva pra fazer parte da família. Deixa o like, tá, gente? E ativa o sininho pra receber as notificações. Tchau. É o começo do vídeo aí, né, meu amor? Mas é tá isso, bom. Gente. Dá um tchauzinho. Bora pro vídeo! Dá tchau, dá tchau. Dá tchau, Antonella. Joga beijo. Ai, que beijo gostoso. Joga um beijo, Antonella. Joga beijo, Antonella. Joga. Lá, ó, pra titia. Joga outro beijo, Arthur. Ai, que lindo. Morrison chegou aqui, né, amor? Nossas placas. Não é placas, na verdade, é o que? Como é o nome? Que é... Ai, agora... É tipo uma espuma, né? Não, placas adesivas, né? É. Vai, abre aí. Nós compramos, gente. A gente acabou de chegar, a gente vai mostrar pra vocês aqui. Estamos curiosos também pra saber como é que é. Eu tô pensando por causa do tamanho da embalagem. Tô achando estranho, porque na placa... Na compra nós compramos 70 por 77. Ou elas estão dobradas ou vieram errada. Espero que esteja só dobrada. Eu acho que é só dobrada. Cada uma vem separada, né? Pelo jeito. Cuidado aí pra não... Tira uma, por uma a gente vai saber. Tá com dobra? Ah, sim. Ah, beleza, é grande. Olha, pessoal. Aqui os bloquinhos, tijolinho. É como eu disse pra vocês. Pegando aqui, né, a gente acha bem fininho, né? Mas olhando assim, ela parece dar até uma profundidade maior, né? Mas é bem fininho. Eu achei que era mais grosso, assim, visivelmente pela foto, né? É, pelas fotos que a gente vê na internet, né? Mas o que interessa é depois de colado lá. É o efeito. A cola seja bem boa, né, gente? Dizem que essa cola é muito perigosa, né? Se colar uma peça aqui na outra, aqui, por exemplo, isso que estraga, mas vamos tentar fazer certinho. Então é bom que já faz um pedação, né? Coloca aqui na parede, pessoal, ver, só para nós termos uma ideia. Isso. Aí, gente. Ela imita aqueles bloquinhos rústicos de cimento mesmo, ou de gesso, né? Aí aqui tem uma bordinha, ó, que é o transpasse da emenda com a outra. Eu creio que vai ficar bem bonito lá, hein, gente? Depois nós vamos ver. Então, amores, vou mostrar aqui o antes, né, pra vocês como está. Olha, as letras, eu não lembro se o Léo mostrou, né, finalizado aqui, ó, no nosso painel. Vocês já sabem, né, que tem vídeos aí no canal. O Léo fez um painel aqui, ó, igual o da nossa cabeceira lá de casa, com os descompensados, né? E a gente adesivou. E por último agora o Léo fez as letras, né? De MDF e colocou o espelho. Olha que lindo que ficou aqui o nosso nome, né? Da nossa igreja, a Derve, com o símbolo aqui da igreja. E aí, gente, olha, mostrar aqui pra vocês aquelas placas ali que a gente comprou, as placas adesivas, é pra adesivar esse lado e esse lado aqui, ó. Tá vindo a festividade, né? Quer dizer, não vai ser uma festa, né? Vai ser um culto em ação de graças para comemorar 4 anos da igreja Derve. E aí nós vamos fazer essa transformação aqui na igreja, né? Para ficar bem bonito. Léo tá todo ansioso aqui, gente. Para Deus a gente tem que fazer o nosso melhor, né? E aí vamos agora trabalhar um pouquinho aqui na casa do Senhor. From generation to generation, passed down through every age, there's a story of a savior whose love will never change. All creation will bow before him, every tongue will praise his name. Until the day he comes again, we will say, you are worthy. So worthy. Through the valleys and the mountains, you've heard our every prayer. On earth as it is in heaven, we know you're always there. There's nothing like your presence, there's no one who compares. For all eternity, we declare you are worthy. Amores, adiantei esse pedaço todo, aquele lá, comecei, vou ter que parar porque já vai dar 6h40, eu tenho que correr para casa tomar um banho, vou tirar essa escada daqui ainda para voltar pro culto, né? E aí vai ficar esse pedacinho. E lá eu vou ver se eu vou subir, gente, em cima, porque a ideia ali depois é talvez fazer um rebaixo. E seria desperdício fazer lá, mas eu não sei. Talvez eu feche para não ficar feio, né? Talvez eu feche se sobrar material. E aí a gente vai fazendo assim por enquanto, por etapas, ó. Tá mais de perto, porque de longe não dá pra ver muito, né? Olha o acabamento. E já aqui também o rodapé. Aqui comecei a fazer os recortes, falta em cima. Do lado de cá, fiz essa coluna toda aqui já, até em cima, e depois eu vou ir pra lá. Então, abençoados, outro dia por aqui. Já é finalzinho de tarde, né? 3h30 vai dar agora, na verdade. Eu consegui uma folguinha pra vir aqui continuar. Algumas placas, gente, não vou mentir pra vocês, algumas placas deu um afastamento da parede, deu uma bolhazinha de ar, depois de ter colado ontem, ficou perfeito como vocês viram, mas aí eu cheguei aqui, elas estavam um pouco afastadas, eu pressionei de novo pra ela voltar pro lugar, tá? Ali naquele finalzinho, inclusive, tem uma pontinha ainda pra me apertar, ó. Mas, no mais, né, não caiu no chão, mas algumas deu um certo... barriga, né, que a gente chama. Eu apertei de novo ali, vou torcer para ela não ficar desgrudando, né? As próximas agora eu vou até pressionar por alguns segundos para ver se pode ter sido isso, talvez eu não apertei o suficiente. Mas cola tem bastante, inclusive a cola que tinha onde a folha que fica no verso da placa caiu no chão, manchou o chão, grudou ali, uma cola terrível para tirar. Mas então, vamos continuar aí para ver. Amores, terminei de fazer aqui a colagem das placas, ó, como eu disse pra vocês, tinha voltado um pouquinho, mas eu apertei elas, deixa eu chegar mais perto aqui, por causa do branco, desfoca muito, eu apertei elas de volta pro lugar, ó, aí, ficou melhor pra vocês, deu uma escurecida, mas dá pra ver melhor, e aí elas voltaram pro lugar certinho. Olha de lado assim, ó, como que ficou. Eu não fui com a placa até lá em cima, por quê? A minha placa de madeira aqui, ó, ela termina debaixo da cinta. Porque quando a gente for forrar, né, a cinta tem que estar livre ali, né, pra poder cobrir a cinta. Aí eu parei ela na testa da madeira ali, mas sobrou placa. Aí eu vou ver depois se eu consigo uma escada maior, de repente talvez eu faça lá. Eu não sei se vai demorar a gente fazer o forro aqui, aí pelo menos dar um acabamento nessa parede aqui, vai ficar terminado já. Aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui uma gambiarra, tá? Só pra vocês terem ideia como que eu vou fazer questão do spot. Pra poder fazer uma iluminação. Porque como lá em cima não tem forro ainda pra eu fazer os spots lá, eu tô com a ideia de fazer a iluminação invertida, do chão subindo, entendeu? Fazer uma extensão ali, ó, correndo naquele granito e colocar os spots dominando para cima, porque vai destacar o tijolinho, quer ver? Deixa eu um minutinho pra vocês verem. Aqui, pessoal, eu fiz uma gambiarrazinha ali com o spot, só para vocês terem uma ideia, e para eu também saber sobre a cor da lâmpada. Mas eu creio que eu vou colocar a iluminação laranja, tá? Quente, né, que a gente fala. Tem a fria, que é a branca, e tem a quente, porque aí destaca, tá vendo? Ó, parede 3D, tijolinho, essas coisas assim, gente, tem que ter iluminação, porque senão não aparece, tá vendo? Não aparece os detalhes da parede. Você faz um efeito. Aquela lâmpada ali, ela tá bem fraquinha, eu preciso de uma mais forte para ela dar um efeito subindo e abrindo assim, ó. Mas aí vocês vão ver aí depois no final o resultado, como é que vai ficar, tá bom? A gente vai mostrar pra vocês tudinho, se a gente vai botar branca mesmo, ou se a gente vai colocar a laranja, né, que é a luz quente. Demos uma pausazinha aqui, porque alguém tava se olhando aqui. Se brigar com ela, gente, ela não fala que brigou, ela fala bateu. Fala bateu, fala batou. Ó, a lágrima chegou. Mamãe bateu, mamãe bateu. A lágrima chegou no escorrendo. Se gritar com ela, já era. A baba? Joga um baba. Olha a tonela lá, princesinha. Joga um beijinho às meninas, titia. Fala beijo, titia. Joga. Beijão. Fala beijo, titias. Joga um beijo. Tira a mão da boca. Cadê os dentes de tonela? Dente. Mostra os dentes. Dente. Tá com raiva, tá muito séria. Dá um tchau. Fala tchauzinho. Dá um tchau, pelo menos. E não quer, deixa pra próxima. Amores, o Léo também tá pensando, né, em alguma coisa pra colocar aqui. Ele tá querendo colocar um detalhe, um verde, uma planta. Aí nós estamos decidindo ainda se nós vamos fazer algum detalhe aqui, um detalhe verde aqui embaixo, ou se vai colocar alguma coisa assim, descido, né, alguma planta descida ali naquela madeira. Mas aí vocês comentem aqui, gente, se vocês tiverem alguma ideia também, né, comenta aqui pra gente pensar se faz aqui na nossa igreja, porque o detalhe do verde ali na madeira vai realçar, né, vai dar um detalhe bem bonito. Então a gente tá pensando o que a gente vai fazer aqui. Amores, eu fiz a instalação das nossas luminárias, comprei, depois eu vou ver alguma coisa para fazer um acabamento ali, ó, para a pontinha do fio só que tá aparecendo. O chão tá tudo sujo de cola, gente, porque eu vou ter que passar um thinner aqui, um removedor. Ó, coloquei a lumináriazinha aqui desse lado e do lado de lá também. Podia colocar mais? Podia, mas eu não quero colocar muito para não perder esse efeito de sombra que dá, tá vendo? Eu quero justamente que deixe esse efeito de sombra, porque eu não vou também apagar as luzes brancas que eu tenho aqui, ó. As minhas luminárias de LED branca eu não vou apagar, que eu não quero essa região aqui escura. Eu respeito, né, quem faz assim, esse tipo de iluminação na igreja, né, mais escurecido e tal, mas eu não gosto muito não. Eu acho que tem que estar bem clarinho, né, aqui em relação à questão da palavra. E eu tô fazendo ali aquela iluminação na parede para dar um destaque na parede 3D, mas eu não vou fazer esse efeito de apagar tudo aqui não, tá bom, gente? Eu acho que cada coisa tem o seu devido lugar e eu não vou misturar isso. Ó, mas dá para ver já como que já destacou os bloquinhos até certa metade aqui, ó, como vocês podem ver, lá para cima ele dá uma sumida um pouco, tá vendo? Vê, mas não vê tanto, tá vendo? Ó, deixa eu dar um zoom aqui, aí. Isso. Aqui pra baixo ele já fica um pouco mais marcado, ó, por conta do amarelo que a luz quente tem, tá? Eu coloquei uma canaleta, três canaletas de 2 metros aqui, ó, colado naquela pedra ali de granito. Eu pintei com spray preto, tá, gente? A canaleta vem branca, pintei com spray preto e passei a fiação por trás ali, para não ficar visível, tá? Ela vai desligar lá no canto, lá. Aí, por enquanto, tá assim. Então, meus amores, eu vim aqui na igreja, tô toda descabelada aqui porque eu tava faxinando lá em casa para vir ajudar o Léo. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o like, tá, gente? Avalia. Não esquece de deixar o like aí no vídeo. Se inscreva também para fazer parte da nossa família se você ainda não for inscrito. E ativa também o sininho para receber as notificações de todos os nossos vídeos, tá, gente? Beijo, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!